Buenos días, bienvenidas y bienvenidos a la audiencia número 14 del 177 periodo de sesiones de la Comisión Interamericana de Derechos Humanos, que lleva por título Pandemia y Pueblos Indígenas en la Amazonía. Esta es una audiencia que ha sido solicitada por un grupo de sociedad civil, Articulación de los Pueblos Indígenas de Brasil, la Coordinación de Organizaciones Indígenas de la Amazonía Brasileira, y el Indian Law Resource Center. Agradecemos a los solicitantes su presencia y también agradecemos a la representación del Estado haber acudido a esta convocatoria. Permítame presentar a quienes integran este panel por parte de la Comisión. Saludo en primer lugar a la comisionada Antonia Urrejola, primera vicepresidenta, a la comisionada Yulisa Mantilla, al comisionado Estuardo Rallón y a la secretaria ejecutiva interina, María Claudia Pulido. Yo soy un servidor de ustedes, Joel Hernández, presidente de la comisión y también relator para Brasil. La mecánica de la audiencia ya la conocen ustedes, la repito para conocimiento de nuestra audiencia. En primer lugar, le daremos 20 minutos a la sociedad civil para su presentación. Acto seguido, el Estado tendrá otros 20 minutos. La Comisión tendrá también 20 minutos para sus comentarios y preguntas. Y luego pasamos a una segunda ronda de intervenciones. Primero la sociedad civil y luego el Estado, por el tiempo restante, dividido en partes iguales. Aquí está en nuestra pantalla el cronómetro, que nos va a estar indicando el tiempo. Yo me voy a permitir hacer un breve anuncio cuando el tiempo esté terminando para que pasen a hacer sus comentarios finales y concluir. Sin más, le otorgamos la palabra hasta por 20 minutos a la representación de la sociedad civil. Adelante. Buenos días, distinguidos comisionadas y comisionados, representantes del Estado y público en general. Mi nombre es Leonardo Cripa, yo soy abogado de la oficina de Washington, D.C., de Indian Law Resource Center. Como sociedad civil queremos agradecer a la Comisión por la convocatoria para esta audiencia que versa sobre la situación de pueblos indígenas en tiempos de pandemia en Brasil. Esta audiencia, tal como se podrá apreciar, confirma las preocupaciones expuestas por los peticionarios de esta audiencia a lo largo de dos audiencias previas, comenzando con la audiencia que tuvo lugar en Sucre, Bolivia, en febrero de 2019, a 40 días de la asunción del señor Jair Bolsonaro como presidente de Brasil, así como en la segunda audiencia que celebramos en septiembre de 2019, ambiental y pueblos indígenas, con motivo de los incendios que nos preocuparon sobremanera en aquellas circunstancias. El día de hoy estaremos escuchando presentaciones por parte de los siguientes panelistas de nuestro grupo. En primer lugar, el señor Luis Enrique Eloy Amado, quien es abogado de la Articulación de Pueblos Indígenas de Brasil, quien abordará los hechos constitutivos de la coyuntura actual que se vive en Brasil en todo lo concerniente a asuntos estructurales que afectan a los pueblos indígenas. En segundo lugar, el señor Dinamam Tuxá, director ejecutivo de la Articulación de Pueblos Indígenas de Brasil, presentará información sobre medidas provisionales afectando a pueblos indígenas a nivel nacional, casos indígenas de COVID-19 y retrocesos durante la presidencia del señor Jair Bolsonaro. Y finalmente, la señora Valeria Payé Pereira Cachullana, coordinadora de los planes de acción para combate de COVID-19 de la Coordinadora de Organizaciones Indígenas de la Amazonía Brasilera, se referirá a los incendios, invasiones de tierras indígenas por mineros y madereros, megaproyectos en tierras indígenas y, por último, a la situación de los pueblos indígenas en aislamiento voluntario en la Amazonía Brasilera. Muchas gracias. Bom dia a todos e a todas. Meu nome é Luiz Eloy, sou indígena do povo Terena e sou advogado da Articulação dos Povos Indígenas do Brasil. Eu, em nome da APIB, eu gostaria de cumprimentar os comissionados e comissionadas pela audiência concedida. E, mais uma vez, estamos aqui para relatar a situação dos povos indígenas no Brasil. A pandemia chegou em nossos territórios,
e expôs os problemas estruturais que afetam as nossas comunidades e territórios, como a ausência de demarcação e proteção dos territórios indígenas, as invasões das nossas terras por parte dos garimpeiros e madeireiros, o alto índice de encarceramento e criminalização de lideranças indígenas, o enfraquecimento da fiscalização ambiental, o racismo institucional contra os povos indígenas e também as fragilidades do subsistema de atenção à saúde indígena. Sobre estas, eu destaco a falta de estrutura adequada, insuficiência de equipamento de proteção individual, reduzido estoque de insumos e medicamentos, alta rotatividade de profissionais, dificuldades de garantir formação adequada e implementar educação permanente com as equipes, problemas de integração com a rede de saúde, SUS, e também a situação de precariedade e insalubridade das casas de saúde do INPE. O Brasil possui atualmente mais de 900 mil indígenas, sendo 305 povos, falantes de 274 línguas e ainda o registro de 114 grupos isolados de recente contato. Nos últimos meses, temos acompanhado com preocupação o avanço da pandemia sobre as comunidades indígenas. Segundo dados do Comitê Nacional pela Vida e Memória Indígena da Articulação dos Povos Indígenas do Brasil, até o dia 2 de outubro, o país registrava 837 indígenas falecidos, mais de 34 mil infectados e 158 povos atingidos pelo vírus. Os estados com maior número de casos de morte são estados do Amazonas, Mato Grosso, Pará, Roraima, Mato Grosso do Sul e Maranhão. Em junho, a APIB ingressou com uma petição na Suprema Corte Brasileira. Trata-se da DPF 709, que determinou ao governo brasileiro a instalação de barreiras sanitárias e a elaboração de um plano de enfrentamento. A decisão está completando 3 meses e até agora o governo Bolsonaro não cumpriu efetivamente a decisão em todos os seus termos. É preciso que o Brasil conclua a demarcação das terras indígenas. A omissão e morosidade na regularização de terras são aspectos que marcam os procedimentos demarcatórios. 2.290 procedimentos de demarcação, 63% estão paralisados ou sem nenhum tipo de providência. Nossa Constituição Federal completou na data de ontem 32 anos. E mesmo assim, temos muitos povos sem sua terra, como é o caso do povo Guarani-Kaiowá, no Mato Grosso do Sul. Ao mesmo tempo, o Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais aponta o aumento de 30% no desmatamento na Amazônia Legal. As terras indígenas mais desmatadas foram terra indígena Ituna e Tatá, terra indígena Apitereua, terra indígena Cachoeira, terra indígena Trincheira Bacajá, terra indígena Caiapó, terra indígena Munduruku, terra indígena Caripuna, terra indígena Urueuauau, terra indígena Manoque, terra indígena Yanomami, terra indígena Minquim, terra indígena Zoró e também a terra indígena 7 de setembro. Em meio a este cenário, o governo Bolsonaro está facilitando a legalização da ocupação ilegal nas áreas indígenas. No mês de abril, no dia 22, a FUNAI publicou a Instrução Normativa número 9. Nela, a FUNAI passa a reconhecer passível de emissão e de declaração de reconhecimento de limites toda posse ou propriedade que não incida apenas sobre as terras indígenas homologadas, reservas indígenas ou terras indígenas dominiais. Ou seja, libera para compra, venda e ocupação as terras indígenas que ainda não possuem o seu processo de demarcação concluído. Isso enquadra as terras que estão em estudos, as terras indígenas delimitadas pela FUNAI, as terras indígenas declaradas pelo Ministério da Justiça, além das áreas sob portarias de restrição de uso
que são ocupadas também pelos povos indígenas isolados. No próximo dia 28 de outubro, a Suprema Corte Brasileira irá julgar o destino das terras indígenas no Brasil. Está na pauta de julgamento o recurso extraordinário do povo Xoclém, que teve a repercussão geral reconhecida. O Supremo analisará o marco temporal, essa tese jurídica racista e colonialista que está sendo levantada para impedir a demarcação das terras indígenas e anistiar o genocídio contra os povos indígenas do Brasil. Por isso, mais uma vez, nós reafirmamos que é preciso que o Estado brasileiro seja responsabilizado por todas as violações perpetradas contra os povos originários. Bom dia, excelentíssimos senhores e a todos aqui que estão presentes. Eu me chamo Gina Mancuchá, atualmente na coordenação executiva da Articulação dos Povos Indígenas do Brasil. Bom, a Articulação dos Povos Indígenas no Brasil pede que a referida corte recomende ao Brasil a priorização de medidas específicas para garantir a proteção e a vida dos povos indígenas diante da grave pandemia global que aflige toda a humanidade. Até setembro de 2020, os povos indígenas já ultrapassaram a marca de 30 mil indígenas contaminados e 837 mortes, atingindo também 50% dos 305 povos que aqui vivem. Isso se dá porque não houve um plano emergencial, criado um plano emergencial de uma forma a contento que atenda às demandas dos povos indígenas e que assegurasse de fato a vida dessas comunidades que aqui habitam. Os povos indígenas estão entre os grupos mais vulneráveis ao contágio pelo novo coronavírus, tendo em vista que as especificidades e o modo de vida, incluindo coabitação, compartilhamento de alimentos e o espaço, pode acelerar, sim, o processo de transmissão e dificultar a implementação de medidas preventivas. Pois bem, por também residirem em locais remotos ou próximos aos municípios pequenos, encontra-se uma série de dificuldades ao acesso aos serviços de saúde e às políticas sociais. Os registros históricos dos impactos devastadores de doenças infectocontagiosas sobre os povos indígenas e suas comunidades sempre estiveram também correlacionados com invasões e ocupações dos seus territórios. Portanto, é necessário que as autoridades considerem que, na atualidade, mesmo quando a pandemia freia a economia, o garimpo e o desmatamento ilegal em terras indígenas se continuam permanente e a todo vapor. Esta realidade não apenas agrava a vulnerabilidade existente pelo potencial contato com invasores, mas também o expõe à violência e ameaça em que a batalha é cada vez mais difícil pela defesa dos nossos territórios e os recursos naturais contra o avanço de atividades ilícitas. Nesse contexto, os povos isolados também merecem uma atenção especial por optar pelo não contato com a sociedade ao seu redor e necessitam uma proteção dos seus territórios ainda mais rigorosa. Apontamos também que o enfraquecimento da política indigenista e ambiental refletindo na paralisia das demarcações das terras indígenas, conforme o levantamento do Conselho Indigenista Missionário no ano de 2018, há aproximadamente 1.290 terras indígenas no Brasil que estão aptas a serem demarcadas, porém, das 408 estão regularizadas, 287 em alguma fase de procedimento de demarcação, 40 em situação de reserva, 21 denominais, 6 em restrições devido à presença de povos isolados em isolamento voluntário e aproximadamente 528 estão sem qualquer tipo de medidas a serem tomadas pelo governo federal e pelo órgão indigenista. Em um ano e meio do governo Bolsonaro, foram devolvidos 17 procedimentos administrativos que estavam aptos para serem homologados por ele próprio, 5 e 5 estavam pelo ministro da Justiça para que a FUNAI tomasse algum tipo de medida, a fim que se façam adequações ao mesmo que essa devolução era para ser feita adequações ao parecer 001 da AGU. Medida esta que orienta a FUNAI a procuradores a negarem a defender os direitos fundiários dos povos indígenas. A pandemia de COVID-19 colocou em evidência, mais uma vez, as desigualdades estruturais da sociedade e os mais variados aspectos. Distribuição de renda, acesso a serviços, incluindo a serviços de saúde e assistências sociais, segurança e proteção contra a violência e a defesa dos territórios, culturas e valores comunitários dos povos indígenas. A PIB registrou
só nesse ano, mais de 200 violações dos direitos cometidos contra os povos indígenas entre os meses de março a setembro de 2020. No Brasil, chama a atenção a falta de estrutura no sistema de saúde. Reforçamos que nós precisamos garantir equipamentos de proteção aos profissionais que atendem aos indígenas. O processo de inadequação das medidas de apoio às comunidades que implicam em deslocamento das aldeias para centros com grande número de contaminados. Além disso, o governo editou, dentro desse período de vigência do seu mandato, durante a pandemia, inclusive, instruções normativas, como já citado aqui, a 09 da FUNAI, PLs da mineração, PL de arrendamento, entre outras medidas que afetam diretamente o direito dos povos indígenas. E potencializando ainda mais a invasão de não indígena em terras indígenas, aumentando o índice de violações de direitos humanos, o que é vedado pela Constituição Federal. E tais medidas poderá gerar um aumento desenfreado de invasões e transmissões do Covid aos povos indígenas, inclusive aqueles que vivem em isolamento voluntário. É importante frisar que as próprias comunidades têm tomado medidas de se fazer isolamento nos seus territórios, enfrentando dificuldades, inclusive, para combater o Covid, pois não temos manutenção auxiliar pelo Estado brasileiro. Atividade essa que é considerada essenciais para a integridade dos povos indígenas. No entanto, os pacotes de ajuda prometidos pelo governo não estão chegando às comunidades de forma a contento, que vê as suas atividades sendo, que vê seus territórios sendo violados dia a dia, a cada momento, por invasores das terras indígenas. Ao mesmo tempo, a pandemia oferece uma oportunidade histórica de abordar essas persistentes desigualdades e preocupações dos direitos humanos por meio de um olhar mais empático às necessidades dos mais vulneráveis e da adoção de medidas para minimizar os impactos tão negativos. Aqui trazemos as preocupações das grandes lideranças indígenas que lutam pelo seu povo, pela sua terra, pelo seu modo de viver. Nesse sentido, pedindo uma atenção especial pelo pleito da APIB aos povos indígenas do Brasil, orientando o governo brasileiro especificamente sobre maneira de garantir os direitos à vida e à saúde dos povos indígenas e articulando com outras entidades competentes a política para garantir a segurança física, territorial, alimentar e cultural dos povos indígenas. Meu muito obrigado. Bom dia, cumprimentando os presentes em nome da coordenação das organizações indígenas da Amazônia Brasileira. Agradeço pela oportunidade de estar aqui para nos manifestarmos. Dando continuidade, com a chegada avassaladora da pandemia do coronavírus entre os povos indígenas, já trazidas aqui pelos advogados indígenas Dr. Eloy Terena e Dinamã Tuxá, a situação sanitária de saúde se agrava e é potencializado na Amazônia por outros problemas como invasão sistemática das terras indígenas, especialmente com discurso oficial de liberação de atividades econômicas nos nossos territórios. Essa é a realidade crítica enfrentada por vários povos indígenas. Invasão de garimpeiros. Os Yanomami enfrentam a invasão em massa de seu território por mais de 20 mil garimpeiros, sofrendo com a degradação ambiental e ameaça às suas aldeias e lideranças. Invasão de madeireiros. Os Urueu-Auau e os Caripuna de Rondônia, os Guajajara do Maranhão e os Tembé do Pará, entre vários outros povos, estão enfrentando invasões de madeireiros e situação de extrema violência, que já resultou no assassinato de muitos, como Nenê Tembé, na semana passada, e Ari Urueu-Auau, no mês de abril. Invasão de grileiros. A região do Médio Xingu, no Pará, é uma das mais afetadas. Registra aumentos alarmantes de desmatamento comparado com os anos de 2018 e 2019. As terras indígenas Itunitatá, Itereua, Trincheira Bacajá e Cachoeira Seca têm sofrido invasões de grileiros para a instalação de pastos e ara para o plantio de monocultura, expansão agropecuária. A grilagem em terras indígenas tem sido facilitada pelo Programa de Cadastro Ambiental Rural, CAR, reforçado pela Instrução Normativa número 9/2020 da FUNAI, emitida no dia 22 de abril, que altera a emissão do documento chamado Declaração de Reconhecimento de Limites. Esses atos administrativos estão intensificando e estimulando as invasões, o desmatamento e gerando insegurança jurídica que ameaça o nosso direito fundamental aos territórios, ao usufruto exclusivo de seus recursos.
com a necessidade de isolamento dos povos indígenas em suas aldeias para se proteger da pandemia e o enfraquecimento da fiscalização territorial, nossos territórios ficam ainda mais vulneráveis a esta invasão. Avanço do desmatamento dentro e no entorno das terras indígenas, que gera prejuízos graves para os povos indígenas, como a degradação ambiental, redução dos recursos florestais e impacto sobre a fauna, todos necessários para a nossa sobrevivência. O levantamento do Instituto Socioambiental de 2019 demonstrou que as terras indígenas com maior índice de desmatamento são justamente aquelas com maior grau de invasão e grilagem, como Ituna, Itatá, Apitereua. Com a pandemia, essa situação fragiliza ainda mais a situação de segurança alimentar, com parentes confinados em parte do território, sem poder circular e usufruir do que o território oferece. Como exemplo, falamos aqui do povo Paracanã, que ocupa apenas 20% das terras dos seus territórios. Aumento enorme dos focos de incêndio no Cerrado, Pantanal e na Amazônia. Muitas vezes causadas por queimadas criminosas promovidas pelos fazendeiros. Isso tem sido uma constante que só aumenta a cada ano que passa, como está sendo enfrentado este ano pelos parentes Xavante no Cerrado, Uató no Pantanal e comunidades indígenas do Xingu, que tinham aldeias invadidas pelo fogo. Outro grave problema causado pelos incêndios é a mortalidade de animais, uma das nossas fontes de segurança alimentar. Com a pandemia, nos expõe e agrava os problemas respiratórios devido à poluição provocada por fumaça decorrente do fogo ligada ao desmatamento. Ameaças graves aos povos de isolamento voluntário. É um desdobramento dramático e perverso, aumento das invasões, grilagem, desmatamento e das queimadas devido à vulnerabilidade destes povos. Acuados e ameaçados em seus territórios, estes povos têm sido sua sobrevivência ameaçada, o que é potencializado pela precariedade e desmonte das ações de proteção, levando os parentes a exporem, como está acontecendo na terra indígena Urueu-Auau e Rondeno. Os nossos parentes estão expostos à violência de todas as formas, seus territórios sendo usados, explorados e com grande exposição ao Covid, o que ameaça a sua existência. Não bastasse todos esses problemas, em tempos de pandemia, estamos tendo que enfrentar o preconceito estrutural e institucional, a negação das nossas identidades e a criminalização por reivindicarmos e defendermos os nossos direitos. A pandemia escancara mais uma vez a vulnerabilidade a que temos sido expostos e a falta de proteção dos territórios potencializa o risco concreto de genocídio. Concluindo, no marco dessa audiência, entrego o documento Não São Números, São Vidas. A ameaça do Covid-19 aos povos indígenas da Amazônia brasileira, o qual enviaremos através de e-mail a esta comissão. Na POFA, muito obrigada. Muchas gracias. Le pasamos la palabra a la representación del Estado por el tiempo, el mismo tiempo que utilizó la sociedad civil, 21 minutos. Adelante, por favor. Aquí. Buen día. Obrigado pela oportunidade. Aliás, boa tarde já, né? Eu sou o embaixador Fábio Marzano, sou secretário de Assuntos de Soberania Nacional e Cidadania aqui no Itamaraty. O que eu queria dizer é que o governo brasileiro tem implementado várias medidas, inclusive bastante abrangentes, para proteger a saúde do nosso indígena. Essas medidas, como sabem, elas são centradas na CESAI, a Secretaria Especial de Saúde Indígena, né, do Ministério da Saúde, e na FUNAI, como tem de ser. E o nosso Sistema Único de Saúde continua, como tem de ser, prestando todo o atendimento gratuito aos brasileiros, né, possui uma estrutura especial para os indígenas por meio da CESAI, e desde o primeiro momento dessa pandemia, a própria CESAI, depois poderá esclarecer mais em detalhes, lançou um plano de contingência específico para combater o coronavírus entre os grupos indígenas, né? E, por sua vez, a FUNAI
imediatamente tomou uma das medidas que na nossa visão é uma das mais relevantes para proteger as comunidades, que foi suspender toda autorização de ingresso nas terras indígenas. Então, logo foram registrados os primeiros casos de Covid no Brasil. Em termos de segurança alimentar, foram distribuídas mais de 500.000 de cestas básicas, né, em todo o Brasil, de norte a sul, né? E todas essas ações, claro, não teriam sido possíveis sem os recursos financeiros adicionais que foram viabilizados, né, disponibilizados, que permitiram a adoção dessas medidas de proteção e preventivas, como aquisição de alimento, os kits de higiene, teste, medicamento, EPI, veículos, contratação de mais pessoal de saúde, não é? Enfim, eu gostaria então que o Robson Silva, se puder, que é o nosso secretário especial de saúde indígena, e em seguida o presidente da FUNAI, o Marcelo Xavier, pudessem detalhar um pouco mais todas essas iniciativas que eu citei aqui en passant. Muito obrigado. Obrigado, senhor. Aqui é o Robson. Gostaria de cumprimentar todos da comissão. Uma grande satisfação poder falar e esclarecer os fatos. Eu peço desculpa, minha câmera não está ligada, como eu expliquei anteriormente. Eu fiz uma cirurgia, estou em casa, estou convalescente aqui, uma cirurgia de hérnia bastante grave, mas eu fiz questão de participar tendo em vista a importância da temática. Então, vou começar formalmente aqui o trabalho. Senhor presidente, senhores comissionários, demais senhoras e senhores, tomei a decisão de vir aqui hoje para não deixar que continuem se propagando impressões erradas sobre as medidas adotadas pelo governo brasileiro para proteger os povos indígenas no contexto da pandemia da Covid-19. A Constituição Brasileira de 88 dispõe que a saúde é direito de todos e dever do Estado. De acordo com tal preceito fundamental, o governo federal deve executar as ações de saúde e exercer a responsabilidade sanitária sobre todas as terras indígenas do país. Tal missão é realizada por meio da SESAI, Secretaria Especial de Saúde Indígena, que é vinculada ao Ministério da Saúde e dispõe de 34 distritos sanitários especiais indígenas, onde então reside hoje 755 mil indígenas aldeados. A SESAI cuida dos indígenas aldeados. Ninguém nega que uma pessoa nasça e morra indígena. No entanto, a lei federal diz que a SESAI, o governo federal, a atenção dele direta é sobre os indígenas aldeados. O que isso significa? Que o SUS, o Sistema Único de Saúde, atende a todos os brasileiros, negros, pardos, indígenas, brancos e assim por diante. Mas cabe ao governo federal, a partir da SESAI, os indígenas aldeados. Então, o Ministério da Saúde, ele computa todos os brasileiros, inclusive indígenas que moram na cidade. E a SESAI, que é o órgão federal que cuida dos indígenas aldeados, extrai disso o tratamento específico aos indígenas que moram dentro das aldeias em virtude de suas especificidades e perfis epidemiológicos. A SESAI conta com unidades de saúde situadas em terras indígenas, dentro das terras indígenas. Essas unidades são equipadas e dispõem de profissionais multidisciplinares, incluindo-se médicos, dentistas, técnicos de enfermagem, lembrando que 60% da força de trabalho é formada pelos próprios indígenas. E quando se acusa o governo brasileiro de genocídio, está se acusando indevidamente os próprios indígenas, tendo em vista que eles fazem parte dessa força de trabalho federal. Importante ressaltar que não é competência da SESAI a prestação de serviço de saúde em centros urbanos, mas apenas em terras indígenas. Nesses casos, tendo o princípio da universalidade do SUS, as populações urbanas são atendidas pela rede normal dos municípios e estados. Então, todos os entes da federação são responsáveis pelos indígenas. Feitos esses esclarecimentos, destaco algumas das principais ações realizadas pelo governo durante a pandemia. Desde 28 de janeiro, mesmo antes da decretação da pandemia mundial, já havia planos de contingência pronto. Então, isso é outra falácia, que não havia plano. Todas essas informações encontram no site da SESAI, podem ser baixadas e verificadas. Outra coisa importante foi garantir o alinhamento e permitir a participação social, ou seja, a participação dos indígenas, por meio dos comitês de crise nacional e distritais, com reuniões semanais, mensais e sempre que necessário. O governo federal já disponibilizou 124 milhões para a Covid. Desses, 82 milhões já foram empregados.
incluindo-se equipamentos de proteção individual, insumos, medicamentos, materiais de limpeza, testes, contratação de profissionais, incluindo-se médicos, enfermeiros e técnicos em todo o Brasil. Além disso, apoio logístico. Disponibilizou-se também recurso para que os próprios distritos pudessem comprar os seus insumos, fazer suas contratações e instalar as unidades de atenção aos povos indígenas, as UAP, que levaram à interiorização de média complexidade para dentro do território, uma vez que a CESAI faz atenção primária, saúde da família. Com a Covid, tivemos que interiorizar mais, tendo em vista que estados e municípios passavam por dificuldades. Também foram criados leitos hospitalares específicos para a população indígena. Né? Já foram habilitados 13.288 leitos de UTI para estados e municípios para tratamento da Covid. Um investimento aí que já passa de 1,9 bilhão. Com o objetivo de garantir o atendimento exclusivo e diferenciado, a CESAI fez articulações para criar alas indígenas, tendo sido criados mais de 156 leitos exclusivos para indígenas, principalmente na Amazônia. Publicação de vídeos educativos. A CESAI ainda recomendou ações de atenção primária com equipes completas e operantes, orientadas a seguir protocolos rígidos sanitários, priorizando a busca ativa em domicílio. A ideia foi evitar a circulação de pessoas enfermas e, portanto, evitar o aumento do contágio. Nesse contexto, destaca-se a antecipação da campanha nacional de vacinação contra a influenza em mais de 2 meses, atendendo assim a população indígena e evitando que os sintomas gripais fossem confundidos com a Covid-19. Habilitou-se 156 leitos de terapia intensiva, com o objetivo de ofertar tratamento adequado para povos de recente contato. Cita-se o exemplo do Isoé, onde o governo federal instalou a primeira UTI indígena. É um fato claro e exemplar de que a prioridade foi efetivada em relação aos povos indígenas. Em relação aos dados oficiais da CESAI e do Ministério, esclareço que o boletim epidemiológico da CESAI apresenta diariamente dados atualizados e alimentados pelas equipes locais. Ou seja, são os profissionais da saúde que alimentam os dados. Nós não trabalhamos com base WhatsApp, fofoca de Facebook. Há uma metodologia de trabalho. E por isso, muitas vezes, os números da CESAI são diferentes de algumas agremiações. A atualização ocorre de segunda a sábado entre 17 e 18 horas. E, em nenhum momento, a CESAI deixou de publicar dados sobre mortes e infecções da COVID, pela COVID em seu site. Dados sobre o contágio óbito na população indígena são publicados no boletim da Vigilância Sanitária. Então, ratificamos o seguinte: todo brasileiro, indígena ou não, é contabilizado pelo Ministério da Saúde. O que a CESAI faz é contabilizar os números dos indígenas aldeados. Então, o número correto de total de pessoas indígenas que vieram a óbito por Covid no Brasil sendo indígenas é 563 e não 875 apresentados anteriormente. E dos indígenas aldeados, 451 indígenas aldeados. 29 mil indígenas aldeados contraíram a Covid, sendo que 24 mil já se encontram recuperados. Com relação à distribuição de cloroquina, para encerrar, no estado de Roraima, isso é uma outra inverdade já apurada pelo Ministério Público, uma vez que esse material foi levado para atendimento da malária, que hoje, por sinal, encontra-se em índices elevados, e nós estamos indo realizar aí mais uma operação conjunta com o Ministério da Defesa na próxima semana. Termino reiterando que o Brasil vem atuando com total respeito às diretrizes da OMS e às recomendações da OPAS para reduzir a transmissão da Covid-19. Suscito a todos visitarem o nosso site saudeindigena.saude.gov.br, onde todas essas informações estão, inclusive com transparência, mostrando aonde os recursos do governo federal estão sendo aplicados. Obrigado. Obrigado, encerrei. Obrigado. Senhor.
senhoras e senhores, muito bom dia. Vou tentar ser mais breve possível para que nós tenhamos tempo de exibir alguns vídeos aí, tá? Senhoras e senhores, sou Marcelo Xavier, presidente da Fundação Nacional do Índio. A FUNAI é o órgão responsável por implementar a política indigenística brasileira. Tem como desafio atender uma população de quase 1 milhão de indígenas na diversidade de suas 305 etnias e 274 línguas, distribuída por todo o país em uma área que corresponde a cerca de 14% do território brasileiro. Para tanto, no cumprimento de sua missão institucional, a nova FUNAI já investiu apenas no último ano 20 milhões de reais na promoção de atividades sustentáveis em terras indígenas, tal como a produção de café pelos indígenas Paiter Suruí, em Rondônia, o suporte ao plantio experimental de soja preta dos indígenas Parecis, Mato Grosso, a produção de camarão pelos indígenas Potiguara, na Paraíba, a produção de erva mate pelos indígenas Guarani, no Paraná, dentre outros. Já pensando no período pós-pandemia, trabalha através de medidas que permitam a geração de renda e sustentabilidade entre as comunidades. Para tanto, já investiu 10,4 milhões em ações voltadas à autonomia e geração de renda dos povos indígenas, tal como a criação de animais, aquisição de materiais de pesca, aquisição de sementes, mudas, insumos, ferramentas e maquinários agrícolas. Apenas no último ano, já investiu 16,1 milhões em ações de fiscalização em terras indígenas, sendo desenvolvida mais de 500 ações de fiscalização para coibir ilícitos. Somente no contexto da pandemia, foram 184 ações de fiscalização em 128 terras indígenas. Investiu também em cerca de 7,5 milhões de reais em ações de fiscalização e proteção territorial em áreas onde vivem indígenas isolados de recente contato. A FUNAI conta com 11 frentes de proteção etnoambiental e 20 bases de proteção etnoambiental instaladas em terras indígenas na Amazônia Legal. Ainda a FUNAI tem implementado uma série de medidas para o enfrentamento da pandemia e a prevenção ao seu contágio entre a população indígena. Como estratégia para a segurança alimentar e nutricional, foram entregues mais de 425 mil cestas de alimentos para mais de 207 mil famílias indígenas em todo o país, através de recursos emergenciais, doações e um termo de execução descentralizada firmado com o Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento e a Conab. Para se ter uma ideia, são aproximadamente 9.300 toneladas, 9.300 toneladas de alimentos já distribuídos. A expectativa é chegarmos à distribuição de 500 mil cestas básicas. Estão mobilizados na Força-Tarefa de Combate à Pandemia mais de 450 servidores da FUNAI, de norte a sul do país, percorrendo grandes distâncias, suportando os dias em viagens de barco, chegando aos locais mais recônditos da vastidão territorial do nosso país. A FUNAI não tem medido esforço para executar sua missão. Também foram distribuídos quase de 70 mil kits de higiene e limpeza dos indígenas. Além disso, enviamos mais de 200 mil equipamentos de proteção individual aos servidores que necessitam ter contato com as aldeias, incluindo máscaras, toucas e luvas descartáveis, entre outros equipamentos. Em termos de barreiras sanitárias, importante ressaltar que o governo federal publicou recentemente a medida provisória 1005, que permite a ampliação e aprimoramento dos trabalhos de combate à Covid. Atualmente, a FUNAI presta apoio a mais de 300 barreiras sanitárias para impedir a entrada de não indígenas nas aldeias. Desde março, através da portaria 419, foi restringida a entrada de não indígenas nas aldeias, bem como feita a conscientização através de farto material distribuído para que os indígenas evitem sair das aldeias e não recebam visitas e nem realizem suas festividades típicas em aglomerações. As ações são realizadas em conjunto com órgãos de saúde e segurança, a fim de diminuir o risco de contágio entre as populações indígenas, promovendo rondas, monitorando a circulação dos acessos às áreas indígenas e informando sobre as recomendações do Ministério da Saúde para a prevenção da Covid. A medida provisória 1005 buscou facilitar a atuação dos parceiros governamentais no suporte às barreiras sanitárias, autorizando a FUNAI a efetuar o pagamento de diárias a servidores públicos e militares dos órgãos de segurança públicas, estaduais e distritais, que participam das atividades. O somatório dos investimentos apenas em ações da Covid já ultrapassa a marca de 27 milhões de reais. Em relação à saúde indígena,
A FUNAI e a CESAI trabalham de forma articulada no combate ao coronavírus. O papel da FUNAI é monitorar as ações e serviços de atendimento à saúde indígena. Também lançada pela FUNAI, a campanha Empresa Solidária, que visa a arrecadação de alimentos não perecíveis, itens de higiene pessoal, produtos de limpeza, equipamentos de proteção individual, roupas, cobertores, agasalhos, insumos e sementes, ferramentas agrícolas, materiais de PECs, dentre outros itens, o qual se encontra no nosso site. Os indígenas contam ainda com uma central de atendimento específica para solicitações relacionadas ao combate ao Covid, para que as demandas cheguem mais rápido aos órgãos competentes. As informações podem ser encaminhadas por meio de mensagem de texto e aplicativo de WhatsApp, ou ainda por e-mail. Isto é a FUNAI dando acessibilidade aos indígenas. Esses dados resumem as ações desenvolvidas pela nova FUNAI, que através de ações práticas e efetivas, de monta e envergadura, confirma a magnitude de um governo que se preocupa com a questão indígena, bem como traz consigo a missão de atuar para a proteção dos indígenas, sempre buscando a dignidade da pessoa humana, a pacificação dos conflitos e a segurança jurídica. Encerro aqui minhas considerações, esclarecendo que ao final será passado um vídeo institucional que resume todas as ações aqui descritas. Passo então a palavra ao senhor secretário Ezequiel Roque. Em 3 minutos. Bom dia. Bom dia a todos. Cumprimento a todos, em especial os peticionários, em nome dos quais nós lamentamos a perda das vidas dos nossos parentes indígenas e sentimos muito toda essa dor que vocês estão sentindo. Eu inicio com a frase na língua da etnia Tenhari, do estado do Amazonas: Yandé Tchanericatu Yandelé. Essa frase significa: nós falamos a verdade. Dando continuidade à explanação das ações para os povos indígenas, informamos que desde o início da pandemia no Brasil, este governo tem articulado ações para assisti-los. Prova disso é que no dia 13 de abril de 2020, foi lançado o plano de contingência para pessoas vulneráveis e uma versão para povos e comunidades tradicionais. O Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos foi um dos interlocutores para a elaboração do primeiro plano de contingência e, posteriormente, na elaboração e execução do mais recente plano de enfrentamento e monitoramento da Covid-19 para os povos indígenas brasileiros, que aqui já foi citado, o qual foi lançado em agosto de 2020. Este plano foi elaborado ouvindo representantes da sociedade civil e lideranças indígenas, e também apresenta outras ações adotadas para a proteção desses povos. Para reduzir a vulnerabilidade econômica, os povos indígenas estão sendo amparados por meio do auxílio emergencial disponibilizado pelo governo federal. Até o mês de junho, mais de 160 mil famílias indígenas que eram contempladas pelo programa Bolsa Família foram também incluídas para o recebimento do novo auxílio. Este recurso beneficiou cerca de 622 mil indígenas, abrangendo uma transferência de renda de quase 2 bilhões de reais. Ainda no eixo da proteção social e com vista à garantia da segurança alimentar, o Ministério da Educação continuou a fazer repasse de recursos para compra e distribuição de merenda escolar, mesmo com as escolas fechadas, de forma que mais de 270 mil estudantes indígenas foram beneficiados com o recebimento de alimentos. Por fim, o governo brasileiro tem trabalhado muito para assistir os povos indígenas, e os dados apresentados aqui mostram a verdade. Como prova disso, gostaríamos de apresentar alguns vídeos para mostrarmos essa verdade a todos vocês. Gostaríamos que fosse compartilhado na tela agora a apresentação do vídeo. Hemos agotado el tiempo. Les ruego que pasemos los videos en la segunda ronda de intervenciones, por favor. Y tendrán tiempo suficiente. Le paso ahora la palabra a mis colegas, comisionadas, comisionados por 20 minutos. En primer lugar, reconozco a la primera vicepresidenta, Antonia Urrejola.
Muchas gracias, presidente. En primer lugar, saludar a todas y todos los presentes, saludar a mis colegas, a la Secretaría Ejecutiva, pero muy especialmente a los representantes de las organizaciones de la sociedad civil, a los representantes de los pueblos indígenas, y también un saludo especial a la representación del Estado. En primer lugar, quiero indicar cómo nosotros desde la Comisión, desde el inicio de la pandemia, hemos estado especialmente preocupados sobre la situación de los pueblos indígenas en general, y en particular respecto a la situación de los pueblos indígenas amazónicos, y muy especialmente respecto a los pueblos indígenas de aislamiento voluntario. Quiero, en este sentido, lamentar la información que ha sido puesta en nuestro conocimiento en esta audiencia sobre el número de indígenas contagiados y el número de indígenas fallecidos, un número muy alto y muy preocupante. Es una situación que desde la Relatoría de Pueblos Indígenas hemos estado haciendo un monitoreo permanente, no solo respecto de Brasil, sino también respecto de otros pueblos amazónicos en toda la zona de la Amazonía. Nosotros, precisamente por esta preocupación que tenemos tanto en la resolución 1 sobre derechos humanos y pandemia, como en la resolución 4 sobre los derechos de los enfermos de COVID, hemos hecho recomendaciones específicas respecto a los pueblos indígenas en general, y en particular respecto a los pueblos indígenas en aislamiento voluntario. Quiero resaltar que precisamente por esa preocupación nosotros hemos hecho un seguimiento muy específico respecto a los pueblos indígenas amazónicos. Era una preocupación que teníamos el año pasado. Como ustedes saben, nosotros hicimos un informe temático sobre la situación de los pueblos indígenas en la Panamazonía. Hace poco hicimos un comunicado específico sobre los efectos del COVID para los pueblos indígenas amazónicos, y esto fue el resultado de muchas reuniones que tuvimos con organizaciones indígenas de los distintos países, de indígenas que están en los pueblos amazónicos. Y ahí hemos manifestado, ¿cierto?, muchos de los temas que se han planteado acá, que es nuestra preocupación sobre la falta del acceso a salud, sobre la necesidad de, además, de tomar en consideración las medicinas tradicionales y la salud intercultural como un tema muy especial respecto a los pueblos indígenas amazónicos, sobre la necesidad de suspender todos los procesos de consulta previa mientras esté la pandemia, sobre la importancia de la marcación y titulación de tierra. Es muy importante la demarcación y titulación de tierras también para proteger la salud, no solo los derechos de los pueblos indígenas, sino en el contexto de la pandemia, la salud para evitar el ingreso, ¿cierto?, de colonos externos a los pueblos indígenas. Y ahí la obligación del Estado de prevenir y evitar las invasiones de terceros. También una preocupación muy especial desde la Relatoría de antes y especialmente durante es precisamente el tema de la demarcación y titulación de tierras indígenas. Nosotros hemos establecido, como ustedes saben, el sistema interamericano, estándares en esta materia, estándares interamericanos. Hay diversos informes de la Comisión Interamericana sobre la importancia de la demarcación y titulación de tierras indígenas. Y concretamente respecto de Brasil, una de las observaciones que hicimos en el informe preliminar es precisamente nuestra preocupación sobre la lentitud en la demarcación y titulación de tierras indígenas. Incluso hay un caso que ustedes muy bien conocen, el caso del pueblo Yucuro con Brasil, que es precisamente sobre este tema. Entiendo que hace muy poco, eso sí, el Estado indemnizó al pueblo Yucuro, pero no sé en qué situación está la demarcación de tierra. También, y quiero poner el contexto por todos los temas que a la Comisión le han preocupado y que ustedes han estado planteando acá. Hemos estado haciendo un seguimiento muy cercano sobre el derecho a la vida y la integridad de los pueblos indígenas. La Comisión tiene medidas cautelares específicas de pueblos indígenas de Brasil. De antes de la pandemia, el pueblo Guaraní Kaiowá, y precisamente ahora en el contexto de la pandemia, una de las medidas cautelares que hemos implementado, que tienen un enfoque colectivo, es respecto del pueblo Yanomami, precisamente por los efectos de la pandemia respecto de un pueblo que está epidemiológicamente vulnerable a cualquier invasión extranjera, perdón, a cualquier invasión ajena a las tierras. En ese sentido, cierto, la Comisión le solicitó a raíz de esta medida cautelar al Estado proteger el derecho a la salud, a la vida y la integridad desde, ya que subrayo, la perspectiva culturalmente adecuada. Esta es una medida cautelar que recientemente hemos estado pidiendo, haciendo seguimiento a la medida cautelar al Estado sobre la implementación de medidas específicas. Pero en ese contexto yo quisiera preguntarle
al Estado, ¿cuáles han sido las medidas que se han implementado? Para, entiendo, han dicho, se han tomado diversas medidas para evitar la invasión de colonos a las tierras indígenas, como en el caso del Yanomami, pero quisiera ver cuáles son esas medidas específicas, porque son territorios muy vastos y no entiendo cómo se implementan medidas generales en estos territorios muy vastos, concretamente respecto a los Yanomami. La Corte Suprema le ordenó al Estado, ¿cierto?, una calendarización de retiro de los invasores externos de las tierras indígenas. Y hemos visto a través de las noticias en el último tiempo cómo, a pesar de las medidas que el Estado ha informado en esta audiencia, cómo han seguido ingresando a las tierras, concretamente los Yanomami, agentes externos al pueblo, poniendo en un riesgo de salud a un pueblo que tiene una medida cautelar. Entonces, quisiera preguntar qué medidas específicas se han implementado en el caso concreto de los Yanomami y en general respecto a aquellos pueblos indígenas que son especialmente vulnerables, y ahí me refiero a la información que entregó Sasai, que señaló que tienen planes de contingencia en el contexto de la pandemia para todos los pueblos indígenas. Quisiera entender un poco más, porque lo mencionaron, pero quisiera entender un poco más cuáles son los planes específicos dentro de estos planes de contingencia para los pueblos indígenas en aislamiento voluntario. Se mencionó que también tomaban en consideración los pueblos indígenas en aislamiento voluntario en estos planes de contingencia, pero dada la alta vulnerabilidad que pone en riesgo la salud de un pueblo, la supervivencia propia de un pueblo sobre todo en aislamiento voluntario, el contagio puede terminar con la vida de todo un pueblo, y ahí quisiera saber cuáles son los planes específicos, dentro de estos planes de contingencia, los planes específicos para los pueblos indígenas en aislamiento voluntario en Brasil. Y en general, respecto, quisiera tener más información sobre cuál ha sido la participación de los pueblos indígenas en estos planes de contingencia para todos los pueblos indígenas. Si se ha hecho desde un enfoque intercultural, enfoque de género y de solidaridad intergeneracional, ¿cómo la Comisión ha ido estableciendo en el relacionamiento con los pueblos indígenas? ¿Ha habido participación de los propios pueblos en estas medidas que ha adoptado el gobierno y que nos han informado en esta reunión? Sería muy importante conocer esa participación, tanto la formulación de estos planes de contingencia y medidas para evitar el contagio, como la propia implementación. Y finalmente me quedó una duda respecto a la información entregada por las organizaciones sobre las medidas que ellos establecen, que FUNAI ha establecido medidas que liberan la compra, venta u ocupación de tierras ancestrales que aún no están demarcadas, pero están en estudio. Quiero entender un poco más exactamente si es un decreto de la FUNAI, en qué consiste exactamente, y entendí, y eso quiero ver si lo entendí bien, que hay una acción ante el Tribunal Supremo respecto de esa medida. Si me pueden informar un poco más sobre la decisión de la FUNAI, sobre qué acciones judiciales se están haciendo en este momento. Eso sería por ahora, presidente. Muchas gracias. Gracias a la relatora para pueblos indígenas. Le paso la palabra a la comisionada Yulisa Mantilla. Muy buenas tardes, muchas gracias. Un saludo cordial a representantes de las organizaciones y la representación del Estado, igual como a mis colegas y la secretaria ejecutiva interina. Tenía una preocupación muy puntual, porque además de ser comisionada, soy relatora para las personas mayores. Y quería pedir a los representantes de las organizaciones si pudieran contarnos un poco más cuál ha sido el impacto de la pandemia, sobre todo en las personas mayores, en sus organizaciones y comunidades, y pensando un poco en la resolución 1-2020 que dio la Comisión Interamericana con preocupaciones específicas. Y para la representación del Estado va la misma pregunta. Si dentro de las políticas de la FUNAI y en general hay una visión de preocupación particular por la situación de las personas mayores en la atención de la pandemia. Lo digo por lo que puede ser como el acceso al cuidado de la salud, pero además si hay un entendimiento de la importancia del rol de las personas mayores en las comunidades y en los pueblos indígenas. Eso, gracias. Gracias, comisionada. Paso la palabra al comisionado Estuardo Rallón. Gracias, presidente. Un saludo especial a las organizaciones, igualmente a representantes del Estado, a mis colegas y secretaría ejecutiva. Yo tenía dos preguntas. Una era para los representantes del Estado, el nivel de participación de los pueblos indígenas en la formulación de las medidas de prevención o atención médica que han tomado para los pueblos. Y esa sería una de las preguntas. Y la otra
si pudiera también el Estado profundizarme el estado actual de la ley 14.021, que creó el plan de emergencia para enfrentar el COVID-19 en territorios indígenas y medidas de apoyo a comunidades quilombolas y tradicionales, específicamente los artículos vetados por el presidente. Esas serían las dos preguntas. Gracias. Gracias, comisionado. Me pide la palabra la relatora especial para DESCA, Soledad García Muñoz. Muchas gracias, presidente. Buenos días a todos, a todas. Un saludo especial a las organizaciones peticionarias y al Ilustre Estado de Brasil. Las inquietudes en relación con el derecho a la salud ya han sido planteadas, así que quisiera plantear una muy específica en relación a cuáles son los impactos y las medidas también de parte del Estado en cuanto a actividades extractivas de corte de madera, minería ilegal y otras en los territorios indígenas, incluyendo los niveles de deforestación, de incendios que nos preocupa particularmente en el mandato y también cómo esto influye en tiempos de pandemia en términos de violencia y de contagios de coronavirus. Muchas gracias. Bueno, muchas gracias, comisionada. Yo creo que la resolución de la comisión de julio de este año en el que adopta medidas cautelares para los pueblos Yanomami y Yecuana es muy evidente de la situación que estamos ahora observando en los pueblos indígenas en Brasil. Está ya suficientemente establecido que la pandemia vino a evidenciar las falencias y las brechas existentes en alcanzar condiciones de desarrollo para los pueblos indígenas. Hoy está siendo más evidente que nunca los riesgos que están sufriendo pueblos indígenas y sobre todo los pueblos en aislamiento voluntario ante la falta de demarcación, ante la falta de titulación, ante la falta de acceso a la salud, ante las acciones de terceros que atentan en contra de sus recursos naturales. Aquí se requiere una mirada de fondo para seguir profundizando en las acciones del Estado a favor de los pueblos indígenas. Ya no es suficiente trabajar bajo un modelo, ordinario, conforme a planes que se tenían previamente establecidos. La pandemia ha evidenciado la necesidad de avanzar más rápidamente en resolver los problemas existentes. Porque hoy son más vulnerables que nunca los pueblos indígenas. Esta pandemia ha demostrado, además, que las poblaciones vulnerables son las que están sufriendo los mayores estragos de la pandemia. Y a la comisión, ya lo dijeron mis colegas, ha preocupado enormemente la situación de los pueblos indígenas. Nosotros lamentamos mucho el número de personas fallecidas, tanto en los territorios indígenas como en los centros urbanos. Y aquí no es un tema en donde la comisión tenga que pronunciarse por la estadística que proporciona la sociedad civil o el Estado. Me parece que aquí el mero hecho de existir un alto número de contagios y de muertos en las poblaciones es en sí mismo preocupante, porque las condiciones de contagio son muy altas. En las ciudades, en donde se puede tomar medidas de distanciamiento social, existe una realidad. Pero una distinta, y es la que escuchamos en esta audiencia, son las difíciles condiciones de vida que generan un caldo de cultivo para el virus y para el contagio. Y es ahí donde está el llamado de la Comisión a avanzar mucho más rápidamente en resolver las problemáticas estructurales que hoy tienen los pueblos indígenas. Voy a regresar la palabra para segunda ronda de intervenciones. En primer lugar, a los representantes de la sociedad civil por 12 minutos y luego al Estado por otros 12 minutos. Tiene la palabra sociedad civil. Muito obrigado, comisionados, comisionadas. También agradecer a los representantes de
uma situação caótica que está se passando no Brasil. A gente fica aqui com o compromisso de encaminhar depois para a Comissão Interamericana o relatório da APIB, chamado Vidas Indígenas Importam, que vai ser lançado esta semana, e que ela traz justamente esse relato das violações que se perpassaram no Brasil nesses pelo menos sete meses de pandemia. Alguns esclarecimentos que eu gostaria de aproveitar a oportunidade, além de responder à pergunta da comissionada, é em relação à fala, né, dos representantes do Estado. Não há dúvida que no Brasil nós estamos num contexto político estritamente adverso ao direito dos povos indígenas. Né? Isso não é novidade, não é segredo. O atual presidente do Brasil foi eleito prometendo não demarcar nenhuma terra. Pandemia, na verdade, veio agravar essa situação estrutural em que o país já se estava. O secretário Robson, com todo respeito, falou que trouxe novamente a questão do atendimento aos indígenas no Brasil. Isso é uma situação que, para nós, já está resolvida, né, lá no âmbito da ADPF 709, em que a Suprema Corte já reconheceu esse direito à identidade cultural dos povos indígenas, independente de estarem aldeados ou em terras que ainda não foram homologadas. Então, isso é um aspecto que a gente não quer, em hipótese alguma, trazer para cá. Isso daí é uma decisão já da Suprema Corte Brasileira e o Estado, se quiser, né, pode recorrer lá na Suprema Corte. Mas aqui é uma questão que já está dada para nós. A outra coisa é no que diz respeito aos planos, né, que foram citados. Se esses planos que foram citados, que de fato existiam, que é um calhaço de papel, está no site do Ministério da Saúde desde o início da pandemia, de fato sendo implementado e tampouco contaram com a participação dos povos indígenas. Haja vista que o próprio Fórum de Presidente do Condize foi extinto pelo atual governo brasileiro. O Fórum de Presidente do Condize é a instância máxima de participação social do controle da saúde. E ele só retornou agora por força de decisão judicial, por conta de uma ação que a APIB moveu na Suprema Corte. Então, é importante a gente deixar isso claro. E mesmo assim, esses planos eles não deram conta. Não é à toa que a APIB precisou ir acionar a Suprema Corte Brasileira. Porque justamente esses planos que foram feitos, eles não estavam dando conta da especificidade dos povos indígenas e tampouco de proteger efetivamente a vida dos povos indígenas. Porque senão não haveria necessidade dos povos indígenas acionar a Suprema Corte, nem tampouco o Congresso brasileiro editar uma lei específica para a proteção dos povos indígenas e das comunidades quilombolas, e que mesmo assim foi vetada pelo presidente Bolsonaro. Um outro aspecto é em relação às mais de 300 barreiras que o presidente citou. Essa informação, inclusive, já consta lá no âmbito da ADPF 709, no Supremo Tribunal, e lá a FUNAI informa que já tem 309 barreiras sanitárias no Brasil. E isso também é uma questão muito questionável, porque analisando a documentação levada aos autos pelo governo brasileiro, a gente vê que o governo brasileiro, por exemplo, considera placa de advertência como se fosse barreiras sanitárias. Desde quando placa de advertência é suficiente para impedir o ingresso do vírus em terras indígenas? Essa é uma pergunta que nós fizemos lá na Suprema Corte e eu faço novamente aqui. Porque barreiras sanitárias é estrutura física, sim, mas não somente estrutura física. Ela é estrutura física, mas um protocolo, um conjunto de protocolos sanitários que os especialistas de saúde já apontaram como tem que ser feito. Né? Então, isso também é preciso a gente colocar em consideração. Um outro aspecto é o que o próprio presidente do Fórum de Presidentes do Condize está aqui, o Sotrocá, em relação às barreiras também. A maioria das barreiras que existem porque as comunidades indígenas, os caciques e suas lideranças implementaram por conta própria essas barreiras. Muitas barreiras existem, inclusive, sem nenhum tipo de apoio do governo federal.
Então, é preciso ressaltar essa participação dos povos indígenas e é preciso que o governo, de fato, assuma a responsabilidade dessas barreiras sanitárias. Um outro, em relação à pergunta que a comissionada Antônia fez, em relação à instrução normativa número 9, que foi editada pela FUNAI, nesse novo formato que o presidente falou, de fato, ela é uma instrução normativa que ataca diretamente o direito territorial dos povos indígenas. Isto porque, ainda no Brasil, mesmo a Constituição impondo o prazo de 5 anos para a conclusão de demarcação de todas as terras indígenas, ou seja, esse prazo venceu em 1993, até hoje o Brasil tem aproximadamente 60% dos procedimentos administrativos inconclusos. Então, essa medida que a FUNAI expediu, ela permite, né, a apropriação das terras indígenas que ainda estão em estudo. Isso é um aspecto muito grave. Isso afeta diretamente os Guarani Kaiowá, os Caigangue no sul do Brasil, muitos povos indígenas do Nordeste que ainda estão lutando pelos seus territórios. Então, isso é um aspecto muito negativo. E o Ministério Público Federal ingressou com várias ações no Brasil contra essa medida da FUNAI. E nós já temos várias decisões da Justiça Federal suspendendo os efeitos dessa instrução normativa número 9. Cito, por exemplo, da Justiça Federal de Altamira, Marabá, Amazonas, Mato Grosso, Acre, Itabuna e, mais recentemente, Castanhal. Ou seja, a Justiça já está dizendo, né, que, de fato, essa é uma normativa que afeta negativamente e restringe os direitos dos povos indígenas. Por fim, também, um outro aspecto que eu quero trazer aqui é em relação ao ingresso, né, de pessoas não indígenas nas terras indígenas. Esse aspecto muito preocupante que foi levantado aqui pelo representante do Brasil é que já no início da pandemia havia publicado uma portaria que impedia e que restringia o ingresso de não indígenas nas terras indígenas. Isso é um desafio para o brasileiro e é preciso que ele se esforce um pouco mais, porque nós estamos vendo, né, o quanto ainda está tendo incursões ilegais dentro das terras indígenas, especialmente por garimpeiros, madeireiros, mas também por missões religiosas. Isso é público e notório, que já foi até divulgado na mídia brasileira e no próprio Facebook da Missões Nova Tribos, eles ingressando em terra indígena em plena pandemia. Aliás, a Folha de São Paulo notificou os próprios filhos do presidente Bolsonaro, né, ingressando em terras indígenas, visitando terras indígenas no auge de uma pandemia. Então, é preciso, de fato, que a FUNAI, enquanto órgão oficial do Estado brasileiro, pede para os agentes públicos brasileiros darem o respeito, observando aí as próprias normativas da FUNAI. Um outro aspecto, o plano, né, de contingência apresentado pela CESAI lá no Supremo Tribunal Federal, tinha um item relacionado a turismo em terras indígenas, sob a justificativa de promover o desenvolvimento de atividade econômica em plena pandemia. Se é um plano para conter o ingresso de não indígenas em terras indígenas, como pode um plano prever a possibilidade de atividade turística em terras indígenas? Então, esse é um aspecto também muito preocupante, que nós já reclamamos lá no âmbito da Suprema Corte e nós estamos dando ênfase aqui também. E, comissionado, por fim, dizer que esse relatório da PIB, que traz esse... são anciões, principalmente, são lideranças históricas do movimento indígena brasileiro, lideranças, inclusive, que atuaram na Constituinte de 87, 88, que defenderam essa Constituição que nós temos hoje, que tiveram a vida ceifada pela pandemia. E essas vidas que foram levadas estão, a sua perda está intimamente relacionada com a omissão e a inércia do poder público brasileiro. Isso é uma responsabilidade que não é da APIB. E os dados que nós estamos trazendo aqui não são fofocas de WhatsApp. A PIB também montou um comitê da memória e da vida indígena e que tem representantes em todas as organizações indígenas de base,
essas, por suas vezes, também tenham o seu método, né, e o seu comitê de equipes, como a COIAB, a APOINE, o Conselho Terena, todos esses números, eles são levantados e são verificados. Então, não se trata de fofoca, né? Se trata, assim, de números que expressam aí a realidade e que tem uma metodologia comprovada e que está exemplificada em nosso relatório. E esse é um aspecto fundamental, porque nós não estamos aqui apenas, né, para trazer esses aspectos negativos, mas nós precisamos, de fato, que o Estado brasileiro assuma a sua responsabilidade. O Constituinte de 88 elegeu a defesa, a demarcação e a proteção dos territórios indígenas como dever constitucional. Isso não deve, em hipótese alguma, estar submetido a ideologias políticas ou a direcionamento de governos passageiros. Foi um compromisso de Estado, e é isso que nós estamos exigindo aqui. A defesa da vida dos povos indígenas é um compromisso do Estado brasileiro, e não apenas de um governo. Então, o governo Bolsonaro vai passar, virão outros governos, mas o compromisso que o Brasil firmou foi justamente isso. E é isso que nós estamos aqui também exigindo, esse compromisso de enquanto Estado brasileiro. Muito obrigado. Gracias, muchas gracias. Pasamos ahora la palabra por 12 minutos a la representación del Estado. Por favor. Indígenas, UISEI, formados por 20 mil profissionais das áreas da saúde, saneamento e engenharia. Neste ano, o governo do Brasil criou o Plano de Contingência Nacional para a Infecção Humana pelo coronavírus em povos indígenas, com um aporte de mais de 125 milhões de reais. A CESAI criou mais de 200 unidades de atenção primária para acolher casos suspeitos ou confirmados do coronavírus e onde também são realizados tratamento de oxigenoterapia em casos leves e moderados. Para reforçar o estoque do CESAI, a CESAI enviou cerca de 2 milhões de itens, entre equipamentos de proteção individual, os EPI, álcool 70%, medicamentos e testes para a Covid-19. De janeiro a julho, foram realizados mais de 7 milhões de atendimentos em várias aldeias. Os Ministérios da Saúde e da Defesa realizam missões conjuntas de combate à Covid-19 com o objetivo de evitar a disseminação da doença. Até o momento, mais de 28 toneladas de insumos chegaram às aldeias. As missões envolvem profissionais das Forças Armadas em apoio aos profissionais de saúde dos distritos. Quando um indígena adoece e precisa de atendimento fora da aldeia, que o trabalho da CESAI fica evidente. A remoção urgente para hospitais de referência nas cidades utiliza uma infraestrutura de mobilidade completa, com o apoio de frota terrestre, fluvial e aérea. Um trabalho ágil que salva vidas. Respeitando as tradições e a cultura dos povos indígenas, o Ministério da Saúde, em parceria com os municípios, adaptou 154 leitos em hospitais para o atendimento de média e alta complexidade.
E assim, com respeito e responsabilidade, a CESAI zela pela vida e pela saúde dos povos indígenas do Brasil. FUNAI contra a Covid-19. A FUNAI já investiu mais de 27,5 milhões de reais em ações preventivas no combate ao novo coronavírus. Entre as medidas tomadas para a proteção dos indígenas, a de maior impacto foi a garantia da segurança alimentar. Quase 500 mil cestas de alimentos foram entregues em todo o Brasil, beneficiando 154 mil famílias em mais de 3 mil comunidades. A FUNAI, enquanto órgão indigenista oficial do Estado brasileiro, tem dado todo o suporte e atenção para que os indígenas possam passar por esse momento da pandemia da melhor forma possível. Cerca de 450 servidores da FUNAI se mobilizaram e superaram desafios logísticos para que os alimentos chegassem às aldeias. Foram 39 coordenações regionais da FUNAI envolvidas na entrega. Outras medidas preventivas no combate ao novo coronavírus também foram adotadas. O suporte da FUNAI a mais de 300 barreiras sanitárias em todo o Brasil. A distribuição de 63 mil kits de higiene e limpeza para famílias indígenas. A suspensão das autorizações de ingresso em terras indígenas. O recebimento de doações destinadas às famílias indígenas mais vulneráveis por meio da campanha Empresa Solidária. Monitoramento da saúde indígena, suporte da FUNAI com orientações às lideranças indígenas para reforçar a adoção de medidas preventivas. Envio de equipamentos de proteção individual, como máscaras, toucas e luvas descartáveis para cerca de 450 servidores. Fiscalização relacionada ao combate à Covid-19, com 184 ações em 128 terras indígenas, para impedir atividades ilegais durante a pandemia, totalizando 3,3 milhões de reais investidos. Apoio ao etnodesenvolvimento com a intenção de fortalecer atividades como piscicultura, produção de alimentos, confecção de máscaras de tecidos, artesanato, entre outras. Cerca de 10 milhões de reais foram destinados a essas atividades. Além das ações preventivas, a FUNAI também conta com uma central de atendimento aos indígenas específica para solicitações relacionadas ao combate da Covid-19. São ações de monta e envergadura, afirmativas, que bem demonstram o compromisso do governo federal com a nova política indigenista. Juntos, com otimismo e serenidade, tenham certeza de que passaremos por mais essa adversidade. Para mais informações, acesse funai.gov.br e fique por dentro das ações da FUNAI no combate ao novo coronavírus. Posso iniciar então aqui, o Robson Cezai? Posso tocar então o restante? Oi? Oi, alô, posso falar? Sim, obrigado, presidente. Senhor presidente, obrigado pela oportunidade que o governo brasileiro tem de demonstrar a verdade. Embora alguns colegas tenham falado que não há politização, há sim politização, uma vez que essa é uma situação que esse governo herdou. Temos aí pelo menos 20 anos nessa situação catastrófica e a gente está tentando resolver. Chama atenção para o senhor também, quando o senhor receber alguns documentos, para verificar qual a base científica, qual a metodologia. Sabendo que 60% dos profissionais são indígenas, por que acusar esses profissionais de genocida? Isso é um absurdo, né? A PIB fez vários planos, entregou no Supremo, ignorando os 34 conselhos distritais de saúde indígena. Se colocou como representante dos indígenas e não ouviu. Então, se cobra do governo que faça uma coisa que eles não fazem nunca. Nós temos aqui o presidente do Fórum de Presidente de Condiz, que é o seu ISO, que é importante que ele seja ouvido, né? Então, existe politização, sim, existe uma grande não aceitação das ações de parte do governo. E eu convido os senhores mais uma vez de acessar o nosso site saudeindigena.saude.gov.br, onde todos os documentos estão lá, datados com data de upload,
vídeo, depoimento. Então, eu lamento que os senhores tenham aí ocupado seu tempo com base em muitos dados falsos, sem comprovação científica. Mas a gente está aqui para fazer o contraponto e apoiar aquilo, naquilo que os senhores necessitarem. Com relação à DPF 709 e à lei, estamos cumprindo na íntegra. E estamos cumprindo com facilidade, porque nós já estávamos fazendo isso. Tem total tranquilidade. É uma ordem judicial, estamos cumprindo. É uma lei, estamos cumprindo. Total tranquilidade, não houve sobressalto na CESAI, porque a gente já estava fazendo. Então, se a intenção foi causar algum embaraço, saiu por terra, porque a gente já estava fazendo isso. Estamos bastante tranquilos. Com relação aos indígenas isolados, não mantemos contato, temos total respeito. O que a CESAI faz é ficar por perto, junto com a FUNAI, caso necessário for. Inclusive, um servidor da FUNAI, muito experiente, faleceu recentemente, protegendo essas populações. É importante também dizer que há uma romantização muito grande. O indígena brasileiro não vive dentro da aldeia trancado, ele circula, ele comercializa, ele se relaciona. Poucos são os indígenas que realmente ficam ali no seu território. Então, é importante considerar também essa circulação. Essa ideia puritana, romântica, de que o branco vai lá e contamina, é um grande erro. Prova disso que a maioria das pessoas que faleceram tinha idade, mas a maioria dos contaminados tinham entre 20 e 45 anos. Não foram raros os casos em que essas pessoas saíram e levaram a doença para dentro das aldeias, vindo a falecer os anciãos, né? Por fim, refuto os números mais uma vez. Do total de indígenas, de pessoas que se reconhecem como indígenas no Brasil, o número de falecimentos foi 563. Das pessoas protegidas pelo governo federal em aldeia, 451. 29 mil indígenas contraíram a doença e 24 mil já se encontram recuperados. Com relação à última acusação, mais uma vez infundada, de que a CESAI previu o turismo, já até fui olhar, porque a mentira às vezes é tão insistente, não achei nada sobre turismo. Então, nem vou comentar, porque não vale a pena perder tempo. Muito obrigado, um abraço a todos. Bien. Buenas tardes a todos. No hay más intervenciones por parte del Estado. Concluimos entonces esta audiencia. Agradezco mucho en nombre de la Comisión a las organizaciones solicitantes, al Estado, por las informaciones aquí brindadas. El presidente de la FUNAI gustaría pedir la palabra rápidamente, 2 minutos ahí. Había concluido, pero otorgamos 2 minutos para cerrar, por favor. Obrigado. Com relação, finalmente, novamente, boa tarde a todos. É uma oportunidade muito boa essa de esclarecer aos senhores o que se passa. Com relação aos ilícitos que ocorrem em terras indígenas, a FUNAI já fez mais de 500 ações de fiscalização em terras indígenas. A FUNAI faz parte da Operação Verde Brasil, com atuação junto do Exército. Só no âmbito da Covid, nós fizemos mais de 184 ações de fiscalização para coibir ilícitos em terras indígenas, abrangendo 128 terras e investimos 3,3 milhões nesta atividade. Com relação às barreiras sanitárias, elas já ultrapassam mais de 300 barreiras sanitárias. E é uma mentira o que foi dito aí, de que a FUNAI contabiliza uma mera placa como barreira sanitária. E aí eu desafio a quem fez essa afirmação que mande para nós a localização, ao menos, de onde está essa barreira com a placa. Por quê? Nós estamos pagando, inclusive, diárias aos indígenas para que implementem essas barreiras, porque eles são conhecedores da localidade. E a medida provisória 1005 veio a facilitar e permitir que a FUNAI possa pagar aos estados das unidades da federação auxílio junto aos profissionais para que auxiliem a gente na implementação das barreiras. Com relação ao plano de contingência apresentado no Supremo, houve a participação da PIB, houve a participação de indígenas, todos foram ouvidos e os planos de contingência foram apresentados ao ministro Barroso. Com relação à IN9, é uma mentira o que foi dito também. A IN9 ela veio para regular e trazer segurança jurídica ao processo. Porque, veja só, muitas das vezes há um proprietário com um justo título expedido pelo Estado, que também é uma garantia constitucional aqui no Brasil. Durante o procedimento,
O que era feito? Esse sujeito já era alijado do direito de propriedade. Então, agora, como é que funciona? Há necessidade de se percorrer todas as etapas do procedimento para que, ao final, após o decreto homologatório do presidente da República, seja constituída a terra indígena. E mais, esta IN9 está embasada em pareceres da Advocacia Geral da União, a Justiça Federal, do Distrito Federal, negou a liminar e está vigente no Tribunal Regional Federal da 4ª Região e da 5ª Região. E também propuseram, junto ao Supremo Tribunal Federal, junto ao ministro Luiz Fux, uma ADPF que foi negada pelo ministro Luiz Fux, dizendo que não era o caso. De fato que a IN continua vigente em algumas unidades da federação, está amparada e fundamentada juridicamente e não trata e nem permite venda de terras indígenas de nenhuma forma. Tá? São esses os esclarecimentos que eu gostaria de fazer, agradecer a todos e dizer que o restante será encaminhado aos senhores de forma escrita. Muito obrigado. Gracias. Gracias. A ver, habiendo terminado el tiempo, el director de la FUNAI pidió hacer una intervención última, ha tomado 3 minutos. Le ofrezco a los solicitantes 3 minutos por si quieren hacer comentarios finales y con eso cerramos. ¿Desean hacer uso de la palabra por últimos 3 minutos? No es el caso. Bien, les agradezco mucho a todos los participantes. Este es un tema de alta prioridad para la comisión. Estaremos muy atentos a su seguimiento, a las medidas cautelares ya otorgadas y a cualquier información que sociedad civil o que el Estado pueda hacernos llegar. Sea muy bienvenida para poder realizar nuestro trabajo y formular las recomendaciones para avanzar esta agenda de derechos humanos. Les agradezco a los asistentes su atención, que tengan muy buena tarde. Hasta luego. Hasta luego, buenas tardes.